No último ano, a campanha Eu Faço Missões investiu em 47 projetos missionários. E o desafio continua. Campanha Eu Faço Missões 2020. Você doa R$50, investe no Reino de Deus e concorre a vários prêmios. Um carro e uma moto zero quilômetro. Uma bolsa de estudo integral da EMAD Nordeste e 10 cursos profissionalizantes pela FAECAD. Anote aí, você tem até o dia 20 de outubro para doar e divulgar em sua igreja a campanha Eu Faço Missões. Detalhes no www.eufaçomissões.com ou pelo WhatsApp 21 98733-7767. Realização Sename, CGADB. Apoio CPAD. Missão se faz com as mãos dos que contribuem, com o dobrar dos joelhos de quem ora e com o caminhar de quem semeia a palavra de Deus. Secretaria Nacional de Missões. A paz do Senhor, meus queridos irmãos, você que tem prestigiado a live Sename, muito obrigado por você estar ligadinho conosco. Quero já, no início da nossa live de hoje, estar cumprimentando a diretoria da Sename, começando com o nosso querido pastor Wellington Júnior, que é o presidente da Sename, e na pessoa dele eu cumprimento todos os demais membros da nossa diretoria da Sename. Também o nosso abraço a todos os queridos coordenadores de missões. Você que nos representa em várias regiões do Brasil e até fora do Brasil, que Deus continue te abençoando de forma especial. Nosso objetivo nessa live é dar continuidade na programação que aconteceu no segundo domingo de setembro, dia 13 de setembro, onde nós comemoramos o Dia Nacional de Missões. Nós pedimos para que houvesse participação de missionários, de pastores, de líderes de todas as partes do Brasil e fora do Brasil. E mesmo assim, depois de 7 horas e 10 minutos de transmissão simultânea, não foi possível estar passando todo o material que chegou aí até os estúdios da Sename. Então nós queremos, nesse momento, dar prosseguimento aí daquela programação. Nós vamos agora ouvir o nosso presidente da Sename, pastor Wellington Júnior. Quero cumprimentar a todos os nossos queridos irmãos com a paz do Senhor. Primeiramente, eu quero lembrar a todos uma das últimas palavras ou mensagens deixadas pelo Senhor Jesus antes de subir aos céus. Jesus, durante o seu ministério, deixou muitas mensagens, muitas pregações, mas nos seus últimos dias, já ressuscitado, quando ele estava prestes a ascender aos céus, Jesus deixou uma mensagem muito significativa e importante para todos nós. E eu quero repeti-la, o que está no Evangelho segundo escreveu Marcos, no capítulo 16 e o versículo de número 15. E disse-lhes: ide por todo o mundo, pregai o Evangelho a toda a criatura. Amém. Essa foi uma mensagem que Jesus deixou aos seus discípulos e que tem ecoado e tem chegado até os nossos dias. Quando o Senhor Jesus entregou essa mensagem aos discípulos, ele colocou sobre os nossos ombros uma responsabilidade, que é de pregar a sua palavra, de anunciar o Evangelho de salvação. E nós, Assembleia de Deus, como já tenho dito, temos muitas razões para celebrar ou comemorar o Dia Nacional de Missões, porque a Assembleia de Deus é uma igreja fruto do trabalho de missões. Nós nunca nos esqueceremos daqueles dois missionários pioneiros da Assembleia de Deus, que deixaram o seu país, deixaram os seus familiares, deixaram os seus costumes e vieram fazer missão no Brasil. Daniel Berg e Gunnar Wingren foram os pioneiros da Assembleia de Deus, missionários enviados pelo Senhor para dar início no Brasil o Evangelho Pentecostal. Então nós não podemos deixar
de fazer missões. A Assembleia de Deus, particularmente a CGDB, a Convenção Geral das Assembleias de Deus do Brasil, designou uma secretaria exclusivamente para olhar para missões, para dar uma atenção especial para missões. A nossa CENAME, Secretaria Nacional de Missões, tem feito um trabalho não somente de apoio aos missionários, mas também, principalmente, um trabalho de conscientização aos crentes assembleanos a respeito do importante trabalho de se fazer missões. Com certeza, em todas as nossas igrejas do Brasil, missão está sendo falado, missão está sendo lembrado. Mas a mensagem que eu gostaria de deixar para todos nós, nesta oportunidade, é que missão não deve ser lembrado somente no segundo domingo do mês de setembro de cada ano, mas missão deve estar em nosso coração, em nossa mente, em nossos propósitos todos os dias. E onde pudermos fazer, façamos missões. Preguemos o Evangelho, ganhemos almas para o reino do Senhor, pois esta foi a missão que o Senhor Jesus deixou para cada um de nós. Eu e você podemos fazer missões. Eu e você podemos apoiar o trabalho de missionário, não somente com a nossa ajuda financeira, mas principalmente através das nossas orações. Eu convido a você, meu amado irmão, que venha fazer missões, que venha se envolver com o trabalho de missões, porque certamente eu e você, pregando o Evangelho, estaremos cumprindo com aquilo que Jesus deixou para cada um de nós. E quando esse Evangelho for anunciado, aí então nós poderemos ser arrebatados com o Senhor Jesus Cristo. Façamos missões. Estamos numa campanha Eu Faço Missões. É uma campanha de contribuição para a obra missionária. Pastor Saulo Gregório, que é o secretário nacional de missões, ele tem feito uma campanha juntamente com todo o povo da Assembleia de Deus para que nós angariemos fundos. Essa campanha de Eu Faço Missões, ela tem um propósito de apoiar financeiramente os campos missionários. Eu tenho uma notícia boa para te dar, que durante esta pandemia, centenas de famílias e missionários foram ajudados com o resultado do Eu Faço Missões. Contribua com esse trabalho de missões. Entre no site da CENAME, particularmente do Eu Faço Missões, www.eufaçomissões. E ali você tem maiores informações como contribuir para o trabalho missionário. Querido irmão, querida irmã, querido jovem, Igreja de Deus, nos envolvamos no trabalho de missões, pois esta é a principal tarefa, a principal missão que o Senhor Jesus deixou para a sua igreja. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Secretaria Nacional de Missões. CENAME. Secretaria Nacional de Missões. Até aos confins da Terra. Que Deus abençoe o nosso querido pastor Wellington Júnior, que é o presidente da CENAME, também o presidente da CGADB. Ele sempre tem aí, está conosco, dando todo o apoio à CENAME e nos dando liberdade para trabalhar. Que Deus abençoe de forma especial o nosso presidente. Meus queridos, é um prazer tê-los aqui conosco na Live CENAME. Você que está chegando agora, nós estamos dando continuidade no nosso trabalho que foi realizado no Dia Nacional de Missões. Nós pedimos que líderes e também pastores, missionários de várias partes, não só do Brasil, mas do mundo, que mandasse material para que nós pudéssemos mostrar e divulgar o trabalho de cada um deles. E foram mais de 7 horas de transmissão simultânea. Quero agradecer aqui as TVs ADES, que nos ajudou aí na transmissão, na retransmissão. Agradecer ao pastor Moisés, né, que ficou aí na técnica dos estúdios,
durante todo esse tempo, né, não podia sair ali dos estúdios da Senam, porque estava gerando toda essa programação, e também as igrejas que retransmitiram, a AD Uberlândia, quero agradecer ao pastor Álvaro Sanches, a nossa AD de Blumenau, o pastor Nilton dos Santos, que Deus abençoe de forma especial. Também a AD Belém, São Paulo, o pastor José Alberto Pizinha da Costa, a AD Mossoró, Rio Grande do Norte, ali do pastor Miranda, que também cedeu assim, de forma muito especial, e a nossa TV CPAD, que bondosamente também esteve retransmitindo a nossa live, foi realmente uma bênção. E como eu disse no começo dessa live, não foi possível estar colocando todos os vídeos que chegaram, então nós estamos agora dando continuidade na programação do Dia Nacional de Missões. E agora nós vamos estar ouvindo pastor Paulo Locatelli. Pastor Paulo Locatelli é ali de Campo Bom, Rio Grande do Sul, e faz um trabalho extraordinário em missões. Sempre trabalhando ali na África, no continente africano, em vários países, e vocês vão conhecer um pouquinho do trabalho do querido pastor Paulo Locatelli. Olá, bom dia, paz do Senhor Jesus a todos que estão acompanhando esta live, hoje, Dia Nacional de Missões, neste movimento que a nossa Igreja Assembleia de Deus no Brasil está envolvida. Aqui é o pastor Paulo Locatelli, do estado do Rio Grande do Sul, trazendo aqui a nossa participação neste momento tão importante. Nossa Igreja no Brasil está movimentada, está se movimentando em prol da obra missionária. E você que está aí do outro lado nos acompanhando nesta live, compartilhe ela, divulgue, chame os seus amigos e vamos nos envolver com a obra missionária. Nossa saudação ao nosso secretário de missões, pastor Saulo Gregório, e a toda a equipe de missões da nossa Senami, que trabalha incansavelmente na divulgação e no desenvolvimento dos trabalhos missionários. Deus abençoe você. Você que ainda não participou, que ainda não entrou no site eufaçomissões.com, entra lá, você vai ter todas as informações. Você vai poder fazer a sua doação, a sua oferta missionária. Não deixe de participar, tá bom? Eufaçomissões.com é o site que está aí para você poder tirar todas as suas dúvidas, saber como vai cooperar com esta campanha. E nós estamos aí juntos, engajados no Dia Nacional de Missões. Nós já tivemos aí nos outros anos, muitas bênçãos que foram alcançadas para os projetos missionários, 2019, 2018, 2017, foram anos de muita bênção para os missionários, para os projetos missionários, através desta campanha. E eu tenho certeza, pastor Saulo, que este ano não vai ser diferente. Deus com certeza vai sensibilizar os corações e você vai enviar a sua contribuição missionária. E eu acredito, pastor Saulo, que nós vamos dobrar os valores arrecadados para auxiliarmos os nossos missionários que estão no campo. Então, entra lá, eufaçomissões.com e faça a sua doação. Ajude a obra missionária e divulgue aí também esta live que você está participando neste dia. Chame os seus amigos, seus colegas, sua família e participe junto deste dia que logo vamos comemorar, Dia Nacional de Missões. Nós estamos falando da região sul do Brasil. Os nossos estados aqui da região sul,
Santa Catarina, Paraná, Rio Grande do Sul. E nós sabemos muito bem que a obra missionária tem sido desenvolvida nesta região sul do Brasil, esses estados que engajados realizam um grande projeto missionário, com as suas secretarias de missões, com seus trabalhos locais, com o apoio e sustento de muitos missionários. E também olhando para muitos lugares aqui da região sul, que também ainda são campos missionários. E é importante nós deixarmos aqui esta palavra a todos vocês que estão assistindo esta live, que a região sul do Brasil, particularmente Santa Catarina, Rio Grande do Sul, existem muitos desafios missionários ainda para serem alcançados. E nós temos certeza que Deus vai realizar um grande movimento missionário aqui na região sul do Brasil. Aproveitando também, nós queremos deixar aqui a nossa saudação, o nosso abraço ao secretário estadual de missões do Rio Grande do Sul, pastor Valdemar Dauberstein, que está trabalhando na SEMADERS, que é a Secretaria de Missões aqui da Convenção do Estado do Rio Grande do Sul, e também ao nosso presidente, pastor Geraldino Silva. Que Deus abençoe a todos os nossos pastores e líderes aqui da região sul. Amados irmãos, como eu estava falando, se falarmos de Rio Grande do Sul, é um grande desafio missionário em algumas regiões e algumas cidades. Acredito que hoje, nesse dia que estamos falando, nós devamos ter aí umas duas ou três cidades ainda no Rio Grande do Sul que não há igreja evangélica, que precisa alguém chegar para pregar o evangelho nestas regiões. E outras cidades de cultura alemã, italiana, que a igreja do Senhor precisa de um reforço, de uma ajuda espiritual no combate às obras das trevas e o avanço do reino de Deus. Você que é de outras regiões do Brasil, que está nos assistindo em outras partes do mundo, ajude-nos em oração para que a região sul do Brasil seja impactada com o poder do Evangelho. O Senhor está fazendo coisas grandes nestes estados, mas ainda temos alguns desafios que precisam ser enfrentados. E com a união, com a oração, o Senhor com certeza vai derrubar todas as barreiras que se levantam. Não esqueça, eufaçomissões.com, entra lá, participe. E nós queremos, neste momento, trazer aqui uma reflexão bíblica sobre missões, sobre o grande desafio que é a obra missionária. A Igreja Brasileira, ela está envolvida neste projeto, mas vejo que ainda podemos fazer muito mais para o reino de Deus. Glória a Deus! Eu quero que você abra a sua Bíblia num texto sagrado que fala sobre a missão que Jesus veio realizar. Atos capítulo de número 10, versículo de número 38. A Bíblia diz assim: como Deus ungiu a Jesus de Nazaré com o Espírito Santo e com virtude, o qual andou fazendo o bem e curando a todos os oprimidos do diabo, porque Deus era com ele. Porque Deus era com ele. Queridos irmãos, como eu estava falando, o Brasil tem se envolvido com a obra missionária. Mas a potencialidade, a capacidade da nossa igreja no Brasil, ela é muito maior. Somos o maior movimento pentecostal do mundo. São milhares e milhares de cristãos em todos os cantos e recantos da nossa nação. E eu acredito que nada melhor do que este Dia Nacional de Missões, esse movimento missionário, esta live missionária, para despertar mais uma vez a Igreja Brasileira, a liderança da Igreja Brasileira,
para que se envolva no projeto missionário a nível mundial, fazendo missões, seguindo o mapa e a orientação que o Senhor Jesus nos deu, missões em Jerusalém, Judeia, Samaria e até os confins da terra. Porque este sentimento missionário deve gerar em nós compaixão pelos perdidos. E é através da palavra de Deus que esse sentimento brota, que esse sentimento vem. E nós precisamos assimilar os grandes desafios que existem hoje na atualidade para que a Igreja brasileira atenda ao clamor dos povos, daqueles que ainda não ouviram falar de Jesus, da América Latina, da América Central, América do Norte, Europa, África, Ásia, Oceanias, todos os lugares aonde ainda precisa chegar um missionário, chegar a mensagem da palavra de Deus. Quando eu olho para a Bíblia, eu vejo esse texto que nós lemos, que está inserido no capítulo 10 do livro de Atos, é o momento em que Pedro vai à casa de Cornélio por uma visão celestial, dirigido pelo Espírito Santo. Até então, o Evangelho ainda não tinha chegado aos gentios. E quando o Senhor dá esta visão a Cornélio, Cornélio manda chamar Pedro, a palavra de Deus diz que Pedro, primeiro, não estava entendendo e tão pouco disponível para ir até a casa deste homem, porque na visão que ele teve, que foi mostrada a ele pelo anjo, não se podia contaminar-se. Ou seja, Pedro estava com a religião em primeiro lugar, ainda no seu coração, dizendo que ele não podia se alimentar daqueles animais que apareceram na visão, porque eram animais impuros. E o Senhor disse a ele: não faça impuro aquilo que eu purifiquei. Logo, todos conhecemos a passagem que os mensageiros chegam para Pedro, dizendo que Cornélio estava lhe chamando, e Pedro vai para a casa de Cornélio, mas vai ainda com a religião em primeiro lugar. Quando ele chega e diz, já chega na casa de Cornélio se justificando, dizendo: vocês sabem que não é lícito um judeu se misturar com gentios, enfim, toda aquela... aquele discurso religioso. Mas ali o Espírito Santo vai mostrar que o cristianismo, a mensagem do Evangelho, não é uma religião. É a mensagem salvadora de Jesus para todos os homens, para todos os povos, para todas as nações. Assim, a Igreja primitiva avança na evangelização mundial. Cresce, se desenvolve, toma conta da terra. O evangelismo era a prioridade da Igreja primitiva e ela realizou um grande trabalho. Logo em pouco tempo, porque a chama ardia no coração dos cristãos, a chama ardia na alma dos crentes, que a mensagem era: Jesus Cristo breve voltará. Eles anunciavam a salvação na esperança do arrebatamento. Deus seja louvado, Deus seja glorificado, porque estamos vivendo no tempo em que precisamos anunciar o arrebatamento. Precisamos falar da volta de Jesus. São milhares que ainda não ouviram falar de Cristo e nós precisamos correr. O que me chama a atenção, queridos irmãos, é o fato de a Igreja primitiva ter avançado e conseguido atingir praticamente todos os lugares do mundo de então, com a mensagem do Evangelho, e eles conseguiram isto sem ter o que nós temos hoje. Naquela época, a Igreja primitiva não disponibilizava de meios de comunicação, da tecnologia que temos hoje, de meios de transporte que eram precários, apenas navios, cavalos, carros de boi, enfim, não tinha esta potencialidade para que a mensagem se propagasse, mas conseguiram fazer
com que o Evangelho chegasse em todos os lugares. A minha preocupação e a minha pergunta é: como que nós hoje, com toda a tecnologia que temos à nossa disposição, com todos os recursos tecnológicos, rádio, televisão, internet, aviões, trens, os meios de transporte, carros, tudo à nossa disposição, e nós olhamos hoje ainda a metade quase que da população mundial não ouviu falar de Jesus. Parece um paradoxo. A igreja primitiva não tinha meios tecnológicos e conseguiu evangelizar. Nós temos tudo e ainda falta muito trabalho a ser feito. Este é um dia de conscientização, este é um dia que você precisa parar e para refletir naquilo que você está fazendo, naquilo que eu estou fazendo em relação à obra da evangelização mundial que exige de nós. Vou repetir o que falei, a igreja brasileira é uma igreja poderosa, é uma igreja pujante, é uma igreja que tem condições, material humano. Oh, meus irmãos, Deus nos deu material humano. São milhares e milhares de cristãos, no meio aí dos mais de 20 milhões de membros da nossa Assembleia de Deus do Brasil. Quantos têm realmente se envolvido com a obra missionária? Imagina se a metade da nossa igreja no Brasil, vamos colocar 10 milhões de pessoas, se envolvesse inteiramente com a obra missionária. Não seria uma obra extraordinária no mundo? Já pensou? 10 milhões de pessoas cooperando todos os meses, com 10 reais para missões a nível nacional, não seriam 100 milhões de reais por mês para missões? Isto não daria para enviar missionários para todas as partes do mundo? Então, apenas uma questão de conscientização. Nós precisamos nos conscientizar. Nós precisamos entender que a obra missionária precisa ser feita. E Deus fez o que fez no Brasil e ainda vai fazer com propósito, que é o propósito da evangelização mundial. O Senhor não faz um movimento em uma nação simplesmente por fazer ou salvar aquela nação apenas. Deus sempre tem propósitos missionários. Então, se Deus está fazendo um movimento na nossa nação, não é apenas para nós recebermos a salvação aqui, mas sim levarmos esta palavra aos quatro cantos da terra. Eu me lembro de uma ocasião que eu estava em África, onde implantamos igrejas, na janela 1040, entre os povos islâmicos, e eu estava conversando com um obreiro nativo da África, e eu estava muito feliz, dizendo para ele: olha, a nossa igreja no Brasil, ela é poderosa, temos milhares de pessoas, temos muita gente lá, são centenas e milhares de obreiros, são igrejas enormes, temos potencialidade. E eu, feliz e alegre, glorificando a Deus e me orgulhando da nossa igreja no Brasil. Isso é motivo de orgulho para nós. Mas eu fiquei muito chocado quando aquele nativo africano olhou para mim e disse: olha, que bom, esta igreja do Brasil é poderosa. Até então eles não tinham conhecimento. Aí ele olhou para mim e disse: mas vocês são tantos no Brasil assim, e por que que você está sozinho aqui? Por que que não tem mais gente aqui? Por que que não tem mais missionários aqui? Na região em que estávamos, nós éramos os únicos brasileiros. Eu fiquei sem resposta para aquele nativo, porque, na verdade, nós temos. Precisamos nos despertar e entender que o Evangelho não é só para nós, como Pedro estava pensando, só para os judeus. Não, o Senhor veio para todos os povos, todas as nações da terra. Outra ocasião, eu estava traduzindo um obreiro africano no Brasil,
E eu me lembro que ele falou naquela reunião para líderes, para pastores, e ele disse uma palavra muito forte. Ele disse: por favor, irmãos do Brasil, por favor, igreja brasileira, dê-nos pelo menos as migalhas que caem da mesa de vocês e nós já estaremos satisfeitos. Isto para mim foi muito forte. Eles querem algo da igreja brasileira. O mundo olha para o Brasil com olhos de esperança. E nós estamos nesse dia de missões, nesse movimento missionário, dizendo à igreja do Brasil: é chegada a hora. É chegada a hora de sacudirmos a poeira, de nos levantarmos e irmos às nações, unidos, na unidade do espírito, da fé, da força humana e da força financeira, podemos alcançar o mundo. O islamismo está tomando conta da terra, as religiões estão avançando, e a igreja do Senhor precisa acordar, precisa despertar, precisa levar esta mensagem. Então não podemos ficar apenas dentro das nossas quatro paredes, olhando para a nossa nação, que é um país de dimensões continentais, mas que tem o Evangelho à disposição. Temos Bíblias no nosso idioma, temos casa publicadora que produz material, temos rede de rádio, rede de televisão, rede de ensino, faculdades, temos tantas coisas que podemos colocar à disposição de missões para o mundo todo. Então, eu deixo esta reflexão para você, para que possamos juntos nos irmanar e não apenas pensar que o Evangelho é para o povo brasileiro. Porque tem pessoas que pensam que o mundo todo já foi evangelizado. Alguns pensam que o mundo todo é católico. Ah, meus irmãos e meus amigos, há lugares no mundo que as pessoas nunca ouviram falar de Jesus uma só vez. Uma só vez. E nós não podemos ficar alheios a esta realidade. E Paulo disse: como crerão naquele de quem nada ouviram? E como ouvirão se não há quem pregue? Igreja brasileira, nos unamos nesse dia, nos unamos nesse tempo, e ouçamos o clamor das nações, ouçamos o clamor da América Latina. O Uruguai clama por missionários. O Uruguai está sendo islamizado, o ateísmo toma conta do Uruguai. O Paraguai, onde na fronteira com o Brasil os islâmicos têm tomado conta. Nós precisamos avançar, nós precisamos olhar com carinho para esses lugares. Outros países da América Latina que clamam. O que dizer da África, do norte da África, deserto, esperando missionários. Estamos chegando aos lugares mais recônditos, dentro dos desertos do norte da África, entrando dentro de covas, escondidos embaixo do chão, em lugares onde é proibido o cristianismo. O que dizer do leste europeu, dos países que estão aguardando missionários? O que dizer do Oriente Médio, da Ásia, que olha para o Brasil com olhos de esperança? Queridos, precisamos despertar enquanto é dia. Precisamos despertar enquanto podemos. Eu lembro da minha esposa, uma vez estava na Praça de Lisboa, em Portugal, evangelizando. E uma senhora da Romênia veio para ela, abraçou ela e chorou e disse: sinto paz ao ouvir você falar. Que paz é esta? Minha esposa falou de Jesus e ela, com os olhos cheios de lágrima, aquela senhora já de idade da Romênia, disse: por favor, brasileiros, levem Jesus para a Romênia. Levem Jesus para o leste europeu. Levem essa paz. Nós estamos precisando. Igreja brasileira, envolvamos-nos enquanto é tempo, enquanto é dia, quando a noite vai chegar e ninguém mais poderá trabalhar. Eu creio que nós vamos conseguir, e o Senhor abrirá as portas, e o nome de Jesus vai ser glorificado. Esse dia é um dia especial, dia de missões, dia nacional de missões. Entra aí, compartilha, eufaçomissões.com, divulgue e faça sua doação, e Deus vai te abençoar. Deus guarde a todos vocês,
e que toda a programação desse dia sirva para edificação e para que o nome de Jesus seja glorificado. Não esqueça de orar por missões, de se envolver com missões. Deus abençoe a nossa Sename, Deus abençoe a todos da organização, em nome do Senhor Jesus. Grande abraço. Dia Nacional de Missões. Unidos, desafio vencido. Venezuela para Cristo. Eu faço missões. Anote aí. Você tem até o dia 20 de outubro para doar e divulgar em sua igreja a campanha Eu Faço Missões. Detalhes no www.eufaçomissões.com ou pelo WhatsApp 21 98733-7767. Realização Sename, CGADB, apoio CPAD. Eu Faço Missões. Dia Nacional de Missões. Está aí, meus queridos irmãos, a nossa live Sename. Quero mandar um abraço aos queridos irmãos missionários na Venezuela, você que tem nos prestigiado aí através das lives Sename. Não sei se vocês viram que lindo, né? Essas duas jovens louvando o nome do Senhor, falando sobre a Sename. Que Deus abençoe de forma especial. Um abraço ao pastor Oswair Braga, que está aí há muitos anos fazendo um lindo trabalho na Venezuela. Eu quero agora trazer para vocês o querido pastor Jorge Coutinho, ele que é presidente do Conselho de Missões da Confraterge, no Rio de Janeiro, ali do querido pastor Timóteo Ramos, e também ele tem um projeto missionário na Polônia, já há 10 anos, a sua filha, né, Ana Paula e o pastor Arthur, que ele é polonês, estão fazendo um trabalho maravilhoso ali na Polônia. Então vamos ouvir aí, querido pastor Jorge Coutinho, que também é um dos nossos coordenadores Sename aí no estado do Rio de Janeiro. Deus abençoe, vamos ouvi-lo trazendo essas informações importantes. A paz do Senhor para os irmãos, é um prazer dirigir a minha palavra para vocês nesse momento. Quero glorificar a Deus, quero agradecer ao Senhor Deus pelo ato soberano e misericordioso do Senhor, que tem nos escolhido, nos chamado, não somente a mim, mas todos aqueles que estão imbuídos na obra missionária. É um grande privilégio poder dirigir a minha palavra nessa live para todos aqueles que estão a nos ouvir nesse momento, pela infinita misericórdia de Deus. Sou o pastor Jorge Coutinho, sou o presidente do Conselho de Missões da Confraterge, Convenção Fraternal das Igrejas Assembleia de Deus do Estado do Rio de Janeiro, e também pela infinita misericórdia do Senhor, nós trabalhamos como coordenador de missões da Assembleia de Deus do Rio de Janeiro, na qual o pastor presidente é o pastor Timóteo Ramos de Oliveira, e também o mesmo é o pastor presidente da Confraterge, também membro da mesa diretora da Convenção Geral das Igrejas Assembleia de Deus no Brasil. Somos gratos a Deus por esse privilégio maravilhoso. Quero agradecer a Deus também pela pessoa do pastor Saulo Gregório, que é o nosso secretário nacional de missões, e também quero aqui parabenizar a Sename pelo esse lindo e maravilhoso, profícuo trabalho que tem feito através da obra missionária dentro das igrejas Assembleia de Deus, missões nacionais e missões também transculturais. É uma obra maravilhosa e temos visto aí, pela graça soberana do Senhor, uma grande mobilização e um despertar também dentro dessa obra missionária nas igrejas Assembleia de Deus. Isso é muito importante para nós, isso é maravilhoso. Ficamos felizes em ver esta disponibilidade, essa espontaneidade e voluntariedade para a obra do Senhor. E também quero aqui trazer uma palavra de reforço, de endosso, como temos ouvido falar e também dentro das plataformas digitais, a nossa campanha Eu Faço Missões, dia 13 de setembro do ano 2020, 13 de setembro, domingo próximo, agora domingo, hoje domingo, nós estaremos celebrando em todas as igrejas Assembleia de Deus o Dia Nacional de Missões. É importante para cada um de nós esse dia, para uma conscientização maior, mais profunda e também uma mobilização pessoal, uma motivação de cada um de nós, para que possamos estar focados, voltados para a obra capital da igreja, que é a obra missionária. Seja missões
transculturais, seja missões nacionais, seja missões urbanas, seja a evangelização das comunidades também, a evangelização daqueles que precisam ser resgatados pelo poder da palavra de Deus. Esta é a missão da igreja. Deus outorgou, através da instrumentalidade do Espírito Santo, a missão principal da igreja, que é evangelizar todas as pessoas. Jesus disse lá no livro de Marcos, capítulo 16, versículo 15, ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Mas eu quero também chamar a tua atenção lá no livro de João, evangelho segundo João, capítulo 20, versículo 21, assim como o Pai me enviou, Jesus dizendo para os seus discípulos, assim como o Pai me enviou, eu envio a vós. Fomos enviados pelo Senhor, Ele tem nos habilitado, Ele tem nos capacitado, Ele tem energizado a nossa vida para que nós possamos fazer esta obra maravilhosa. Então, participe desta grande campanha de mobilização espiritual, mobilização evangelística. Eu faço missões. Participe, envie o seu donativo, envie a sua oferta, e temos também alguns brindes que serão sorteados, né? Especialmente o brinde, mas é a participação, é a oportunidade, o privilégio que Deus está nos dando de participar dessa mobilização nacional dentro das igrejas Assembleia de Deus, em nós disponibilizarmos valores financeiros para ajudar essa obra maravilhosa. Deus é conosco, Deus abençoa. Quando nós investimos na obra missionária, estamos investindo no sobrenatural de Deus. Então, estamos trabalhando com missões aqui na Assembleia do Rio de Janeiro. Somos o vice-diretor do projeto Salvação para a Amazônia, onde temos mais de 35 mil comunidades ribeirinhos no Amazonas, onde preciso quase 10 mil comunidades, ou mais de 10 mil comunidades, ainda não possuem uma igreja evangélica. Estamos trabalhando no Amazonas e também, pela infinita misericórdia de Deus, somos responsáveis por uma obra missionária lá na Polônia, no antigo leste europeu, onde temos uma igreja já estabelecida, formada, registrada pela misericórdia do Senhor. Começamos um trabalho alguns anos atrás, no ano 2002. No ano 2001, Deus me deu essa visão com a Polônia. E em 2002, nós mandamos o primeiro missionário. Começamos o trabalho lá em Cracóvia. De Cracóvia, fomos para Białystok, uma cidade universitária, uma das grandes cidades na Polônia, onde Deus nos deu a experiência basilar, fundamental, para que pudéssemos continuar a obra ali. Então, ficamos em Białystok 5 anos, onde absorvemos ali todo aquele know-how importante para que nós pudéssemos continuar a Polônia. De Białystok, nós fomos para a cidade de Verbegovice, trabalhamos com uma igreja polonesa, que ela foi fundada muitos anos antes da Segunda Guerra Mundial, e ali nós ficamos pastoreando aquela igreja, não em loco, mas como responsável, missionário, que foram enviados para lá, que estavam liderando a igreja. Depois, mais tarde, a minha filha Ana Paula Coutinho, ela foi fazer parte daquele trabalho. De Verbegovice, o Senhor colocou nosso coração para fundarmos uma igreja de direção genuína brasileira, mas uma igreja de membros nativos. É assim que Deus colocou essa visão e começamos, na realidade, esta obra na cidade de Pia VII, que é uma cidade vizinha a Varsóvia. Partimos para Pia VII, onde nós fundamos a igreja, e o primeiro dia da fundação da igreja foram interessantes. Eu, a minha esposa, a minha filha Ana Paula, e o seu esposo Arthur, e a minha neta Febe. E nós começamos a igreja ali na casa da minha filha, ministramos a primeira ceia, e Deus, daquele dia para cá, vão fazer 10 anos, ano que vem, agora 2021, estaremos completando 10 anos de obra na Polônia, literal no sentido de uma liderança brasileira e a igreja nativa. Trabalhamos com a igreja nativa, Deus tem nos abençoado, abriu as portas do idioma. É uma história muito grande para mostrar o trabalho que, pela infinita misericórdia de Deus, a Assembleia de Deus está fazendo, não somente no Brasil, pela infinita misericórdia do Senhor, pelo ato soberano de Deus, somos a denominação de maior número de componentes hoje no Brasil, e não somente no Brasil, mas em todo o mundo. E hoje, pela graça do Senhor, a Assembleia de Deus, através da obra missionária, seja nacional, seja transcultural, seja urbana, está presente em vários lugares. Então, Deus abençoe você, que nesse Dia Nacional de Missões, você venha estar conscientizado de uma maneira abrangente,
que você esteja focado no seu espírito, na tua alma e o seu corpo para essa grande obra, a obra missionária. E queremos mais uma vez parabenizar a Sename pelo esse lindo trabalho que está sendo realizado hoje no Brasil. A Secretaria Nacional de Missões, juntamente com seu líder, o secretário-geral, que é o pastor Saulo Gregório, e os seus auxiliares, aqueles que compõem essa grande secretaria, pastor Claudino, pastor Edgar, pastor Moisés e os demais componentes dessa secretaria, que Deus tenha os abençoado, dado graça, sabedoria, disponibilidade e visão missionária. Isso é muito importante. Deus abençoe todos, um prazer chegar ao teu lar através dessa plataforma digital. Estamos juntos em nome do Senhor, a obra é grande e vamos chegar até o fim, como diz Atos capítulo 1, versículo 8, recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo e ser-me-eis testemunha até os confins da terra. E chegaremos lá e temos chegado pela graça, pelo poder, pela unção de Deus. Deus abençoe você, um abraço e vamos fazer missões. Vamos fazer missões, estamos juntos em nome do Senhor. Vamos abraçar esse projeto Eu Faço Missões. Que você fale na tua casa, que você fale na igreja, Eu Faço Missões, porque o Espírito Santo tem movido meu coração, movido a minha vida. Então eu conto com você nessa ajuda, nesse projeto, em nome de Jesus, e nós ultrapassaremos as fronteiras, as dificuldades, os grandes desafios, que num ano de pandemia, num ano de afastamento individual, num ano de protocolos de saúde, sanitários que nos afastam, nos colocam longe, onde as igrejas passaram algum tempo, alguns meses com as portas fechadas, mas Deus nos chamou para ultrapassar, para superar todos os desafios, não pela nossa capacidade, mas pela autoridade e soberania do Senhor Deus nas nossas vidas. Todos os desafios serão superados e vencidos e chegaremos lá em nome de Jesus. Que Deus abençoe, a paz do Senhor para todos, em nome de Jesus. Secretaria Nacional de Missões. No último ano, a campanha Eu Faço Missões investiu em 47 projetos missionários. E o desafio continua. Campanha Eu Faço Missões 2020. Você doa R$50, investe no Reino de Deus e concorre a vários prêmios. Um carro e uma moto zero quilômetro. Uma bolsa de estudo integral da EMAD Nordeste e 10 cursos profissionalizantes pela FAECAD. Anote aí, você tem até o dia 20 de outubro para doar e divulgar em sua igreja a campanha Eu Faço Missões. Detalhes no www.eufaçomissões.com ou pelo WhatsApp 21 98733-7767. Realização Sename, CGADB. Apoio CPAD. Missão se faz com as mãos dos que contribuem, com o dobrar dos joelhos de quem ora e com o caminhar de quem semeia a palavra de Deus. Secretaria Nacional de Missões. Ok, meus queridos irmãos, acabamos de ouvir esse relato tão importante do nosso querido pastor Jorge Coutinho. Deu para vocês notarem que a Assembleia de Deus não está somente na missão local, né? Dentro do próprio país, nós estamos além fronteira levando a preciosa palavra de Deus. Você, meu irmão, que ainda não participou da campanha Eu Faço Missões, nós ainda vamos te dar uma oportunidade de você participar. A campanha não encerrou no Dia Nacional de Missões, ela vai até 20 de outubro, então você que ainda não participou, dá tempo ainda de você participar. Você está vendo aí esse QR Code, você pode estar acessando com o seu celular e também entrando no site eufaçomissões.com. Lá tem todas as informações para que você possa abençoar a obra de Deus e também concorrer aos prêmios que nós ganhamos esse ano para oferecer aos irmãos que estão junto conosco nessa campanha Eu Faço Missões 2020. O objetivo nosso é financiar projetos missionários. Desde o começo, Deus abençoou de forma especial e nós já financiamos mais de 96 projetos missionários. Nessa época de pandemia,
A situação ficou um pouco difícil para os missionários, e Deus abençoou que, através de uma campanha junto aos nossos coordenadores, tivemos condição de abençoar mais de 103 famílias missionárias, principalmente aqueles que trabalham com os ribeirinhos, sertanejos. Então, faça a sua parte, esteja junto conosco. Você tem até 20 de outubro para entrar no site eufaçomissões.com e dar a sua contribuição. Agora vamos lá para o Rio Grande do Norte, né? A cidade abençoada, maravilhosa ali do Rio Grande do Norte. E de cara eu já quero cumprimentar o nosso querido pastor Martim, ele que é o presidente da convenção ali do Rio Grande do Norte, pastor presidente da Igreja Iaderne em Natal. Que Deus o possa estar abençoando de forma especial, pastor Martim. Também o nosso abraço ao pastor Albérico, que é o nosso coordenador de missões aí no Rio Grande do Norte. Ele também é o diretor do DEPEN, Departamento de Missões e Evangelismo do Rio Grande do Norte, e sempre tem apoiado de forma especial aí a Senam. E quem vai estar louvando o Senhor agora é uma pessoa que sempre está conosco nas nossas lives, a nossa querida irmã Sulamita, aí de Natal, Rio Grande do Norte. Ela e um grupo de irmãos ali da Iaderne vai estar louvando o nome do Senhor neste momento. Senami, Secretaria Nacional de Missões, até aos confins da Terra. Ok, meus queridos irmãos, Deus abençoe a irmã Sulamita, né, e esse grupo abençoado aí de Natal, Rio Grande do Norte. Que Deus faça com que eles continuem fazendo esse trabalho tão lindo e, na medida do possível, né, esteja participando conosco nas lives Senami.
Como eu disse, a Assembleia de Deus, ela não está só no Brasil, nas regiões aqui dentro do próprio país, mas nós estamos além fronteira. E agora vamos ouvir aí pastor André Berruth, que está ali há muitos anos na Espanha, fazendo um trabalho maravilhoso. Ele vai estar nos trazendo informações do trabalho que ele desempenha ali na Espanha. Paz do Senhor para os irmãos aí do Brasil, e nessa oportunidade eu gostaria de parabenizar a Sename nesse Dia Nacional de Missões, 13 de setembro, e continue fazendo a obra do Senhor com excelência. Quero também, nesta oportunidade, agradecer ao pastor Saulo Gregório, ao pastor Moisés Ricardo, e que a bênção do Senhor seja sobre a vida de vocês. Aqui somos a família de Ruth, desde a cidade de Valdemoro, Espanha. Aqui quem está falando é a missionária Mirim Blenda. A paz do Senhor. A missionária Rebeca. A paz do Senhor. E a missionária Claudineia. A paz do Senhor para os irmãos. Estamos aí nessa semana de jejum e oração, ou melhor dizendo, desde o dia 10, começamos um propósito de 40 dias de jejum e oração para 40 almas aos pés do Senhor. O propósito é simples, fazer esse jejum e oração para o Senhor estar ganhando essas 40 almas, para podermos estar legalizando a igreja aqui em Valdemoro como uma instituição religiosa e assim abrir a porta para outros missionários virem evangelizar a Espanha, porque aqui atrás tem um mapa de Espanha com ainda mais de 7 mil cidades sem nenhuma presença evangélica. E o que eu quero dizer? Ajude-nos a fazer esse propósito, ajude-nos a alcançar essas 40 almas para estarmos aí legalizando a instituição religiosa aqui em Valdemoro. E depois estaremos aí vendo algumas imagens da obra do Senhor aqui na cidade de Valdemoro. Ainda estamos congregando aí nessa pandemia, respeitando o distanciamento. Vocês vão ver que os irmãos estão usando máscara ainda. E depois dessas imagens, vocês estarão escutando um louvor com as missionárias Rebeca e Blenda. Ok? Depois desse louvor abençoado, eu só tenho uma mensagem para transmitir para os irmãos aí do Brasil.
São três coisas, poderia dizer mais, mas são três coisas específicas. A pessoa que não faz missões, ela está no pecado de desobediência, porque o Senhor Jesus morreu e ressuscitou no terceiro dia e nos deu uma ordenança, a grande comissão, falando assim: ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Aquele que crê e for batizado será salvo. Então, se você não está cumprindo essa ordenança, você está em desobediência à ordem divina. E a segunda coisa, se você não faz missões, você não está amando o Senhor, porque o Senhor falou que quem ama Ele obedece os seus mandamentos. E a terceira é que se você não faz missões, você está cometendo um assassinato espiritual. Porque se você sabe fazer o bem, não faz, peca, conforme diz Tiago. E o Ezequiel falou a palavra do Senhor falando do atalaia. Se você avisar o ímpio que ele está no seu mau caminho e se converter do seu mau caminho, você livrará esta alma do inferno. Mas se você falar para o ímpio que ele está no mau caminho e ele não se converter, você livra esse sangue de cair, da sangue desse ímpio de cair na sua conta. Você é isento deste pecado. Então, você faz missões por obediência, faz missões por amor a Cristo e faz missões porque você não quer ser contado como um assassino espiritual. Sename, vocês são uma bênção para o reino de Deus, que Deus continue abençoando a vida de vocês e abrindo portas e fazendo prosperar a obra do Senhor aí nas Assembleias de Deus do Brasil. Eu faço missões. É uma alegria nós carregarmos essa nação nos ombros, proclamar que é uma nação que, além de ser escolhida de Deus, está enviando missionários para o mundo inteiro. Está aí, meus queridos irmãos, esse relatório maravilhoso do querido pastor André de Ruth, que está aí na Espanha. Que Deus te abençoe, pastor André, que esta chama missionária não venha apagar do seu coração e você continue fazendo esse trabalho tão abençoador aí na Espanha. Que Deus abençoe você e também toda a sua família. Queremos agora ouvir, né, também o nosso querido pastor Rivaldo Silva. Rivaldo Silva, que mandou aí também a sua participação. Que Deus abençoe. Também pastor Paulo Roberto. Pastor Paulo Roberto é o diretor de missões do Templo Central em Fortaleza, no Ceará. Pastor Paulo também é o nosso coordenador de missões, Sename, e tem dado uma grande força para a Sename. Eu quero agradecer aqui ao querido pastor Antônio José, que é o pastor presidente do Templo Central em Fortaleza, que também participou da nossa live no domingo, sempre disposto a ajudar, a participar, a motivar missões. Que Deus continue te abençoando de forma especial. E o Paulo Roberto foi quem, junto à diretoria da EMAD Nordeste, por já o segundo ano consecutivo, conseguiu a doação dessa bolsa integral de missiologia aí da EMAD Nordeste. Do ano passado, quem ganhou foi a Igreja Assembleia de Deus de Extrema Rondônia, e já enviou o seu aluno, está estudando aí na EMAD. Que Deus abençoe o querido aluno, que ele possa tirar proveito, né? Que ele possa sair daí realmente convicto da sua chamada. E agora nós ganhamos mais uma bolsa de estudo integral. A igreja que for contemplada pode mandar o seu aluno tranquilo durante o ano todo, né? O ano que vem, para estudar aí na EMAD Nordeste. Você que tem desejo de fazer um curso de missiologia, você tem a opção, você que é aí do Nordeste, de fazer aí em Fortaleza. Eu tive o privilégio de estar aí na base da missão da EMAD em Fortaleza e realmente é um trabalho extraordinário, uma base que tem condição de acolher vários alunos do sistema de internato e que vai ser bênção. Você que quer fazer esse curso, procure aí a direção. Também um abraço ao pastor Euquias, que juntamente com o pastor Antônio José tem administrado esta base da missão EMAD, da Escola de Missões, a EMAD, aí no Nordeste. Então vamos ouvir aí o pastor Rivaldo e também Paulo Roberto nos trazer informações missionárias. Olá, amados do Senhor Jesus, eu sou o pastor Rivaldo Silva,
diretor da MIPA, Associação Missionária de Pescadores de Almas. Somos responsáveis por dezenas de missionários no Brasil e no exterior, em especial em Moçambique, Guiné-Bissau, Paquistão, Índia e América do Sul. Também somos responsáveis pela plantação de igrejas e escolas, né, em alguns desses países, em especial um projeto de adoção de crianças Dalit na Índia, onde temos hoje adotado cerca de uma escola com 55 alunos. Eu quero, nesse Dia Nacional de Missões, me dirigir a todos, parabenizar pelo Dia Nacional de Missões, meus parabéns à Sename, e quero também dizer a todos, né, que missões não é um programa da igreja, missões não pode ser simplesmente um evento da igreja, missões é um estilo de vida de cada discípulo de Jesus, porque afinal, todo cristão, ou ele é um missionário, ou ele é um impostor. Deus abençoe a todos. Para contatos conosco e convites, o telefone está aqui abaixo desse vídeo. Deus abençoe, em nome de Jesus, um grande abraço a todos, parabéns, Sename. Que Deus possa continuar abençoando o pastor Paulo Roberto, pastor Rivaldo, por esse relatório, né, trazendo informações aí dos trabalhos missionários que vem desenvolvendo. Que Deus abençoe de forma especial e só temos que agradecer vocês pelo apoio que vocês têm dado à Sename. E agora vamos ouvir aí também uma fala de uma representante da EMAD, da nossa EMAD ali de São Paulo, né, que é a matriz da EMAD, onde o pastor Eliseu Martins é o diretor já por muitos anos, e através do Eliseu é que surgiram várias EMADs em várias partes do Brasil, não só em Fortaleza, mas também em Porto Velho e outras extensões pelo Brasil. E a missionária Sônia, que está ali junto à direção da EMAD, que tem trazido um novo dinamismo, com cursos online e outras coisas mais, que tem sido uma bênção ali na EMAD. Ela vai estar falando um pouquinho sobre esse trabalho. Dia Nacional de Missões, segundo domingo de setembro. E nós, aqui da Escola de Missões, queremos participar de um dia tão importante e especial para todos nós da nossa denominação da Assembleia de Deus aqui no Brasil. Hoje, um dia especial para formar forças em lembrar da importância.
Está aí, meus queridos irmãos, esse relato da nossa EMAD, né? EMAD que tem feito um grande trabalho, alunos que têm desejo de fazer curso de missões, está aí a grande oportunidade. Agora com a novidade de cursos online, né? Onde você pode, da sua casa, acessar os cursos e obter conhecimento missionário. Que Deus continue abençoando a missionária Sônia, também o pastor Eliseu Martins, que é o diretor, e toda a equipe da EMAD São Paulo, que é a nossa EMAD matriz, que sempre esteve trabalhando ali em Campo Limpo Paulista. E nós estamos chegando aí ao finalzinho da nossa live de hoje. Uma pena, o tempo passa muito rápido, mas eu quero convidar você que volte a sintonizar amanhã, 11 horas. Ainda tem muito mais para falar para vocês a respeito desses relatos missionários que chegaram até as nossas mãos para estarmos comemorando o Dia Nacional de Missões. Você que ainda não participou da campanha Eu Faço Missões, meu irmão, ainda está em tempo. A nossa campanha vai até 20 de outubro. E todos que contribuírem até dia 20 de outubro, você também, além de ser abençoado por estar contribuindo para o Reino de Deus, você ainda vai estar participando do sorteio dos brindes que nós ganhamos esse ano. Um carro zero quilômetro, uma moto, como você viu na vinheta. Então, acesse aí o nosso site www.eufaçomissões.com. Lá tem todas as informações para que você também possa estar junto conosco nesse objetivo de abençoar a obra missionária. Que Deus abençoe a todos e até amanhã na paz do Senhor. No último ano, a campanha Eu Faço Missões investiu em 47 projetos missionários. E o desafio continua. Campanha Eu Faço Missões 2020. Você doa R$50. Investe no Reino de Deus e concorre a vários prêmios. Um carro e uma moto zero quilômetro. Uma bolsa de estudo integral da EMAD Nordeste e 10 cursos profissionalizantes pela FAECAD. Anote aí, você tem até o dia 20 de outubro para doar e divulgar em sua igreja a campanha Eu Faço Missões. Detalhes no www.eufaçomissões.com ou pelo WhatsApp 21 98733-7767. Realização Sename, CGADB. Apoio CPAD. Missão se faz com as mãos dos que contribuem, com o dobrar dos joelhos de quem ora e com o caminhar de quem semeia a palavra de Deus. Secretaria Nacional de Missões. Em tempos difíceis, o estudo da Palavra de Deus é indispensável. É um dos alicerces do cristão para atravessar dias tão incertos. Chegaram as novas revistas de escola dominical da CPAD. E no quarto trimestre, estudaremos o livro de Jó, nas lições bíblicas adulto. A fragilidade humana e a soberania divina. Comentada pelo renomado pastor José Gonçalves. Conheça também nosso currículo completo, berçário, maternal, jardim de infância, primários, juniores, pré-adolescentes, adolescentes, juvenis, jovens. Para as classes infanto-juvenis, a CPAD também dispõe da pasta de visuais, com ilustrações que complementarão sua aula de forma prática e divertida. Além disso, temos o livro de apoio às revistas de jovens e adultos e a revista Ensinador Cristão, com subsídios, sugestões de novos métodos educacionais e muito mais. Você pode adquirir o currículo de escola dominical para o quarto trimestre nas livrarias evangélicas, pelo telefone 0800-021-7373, pelo site cpad.com.br. CPAD, a editora da Escola Dominical.
Na vida, existe um universo de possibilidades, desafios e escolhas. Aposte na melhor opção. Matricule seu filho num dos cursos profissionalizantes FAECAD Evolua. Administração, contabilidade, design, melhor idade, negócios, saúde, tecnologia e turismo. São mais de 80 opções de cursos online, interativos com a certificação da Faculdade das Assembleias de Deus. Cursos profissionalizantes FAECAD, mais do que cursos à distância. Seu filho, protagonista no aprendizado e no futuro. Acesse faecadpro.com.br. Você pode fazer agora o curso de missões pela plataforma. Você acessa o nosso portal e você terá todas as informações. Agora você pode estudar da sua casa, no seu trabalho, no seu tempo disponível, através da internet. Você acessará todos os nossos cursos e poderá fazer à distância usando a nossa plataforma. Aqui você vai ter mais de 60 horas de estudo, mais de 65 conteúdos diferentes, material para downloads, grupos para debate, professores online para te atender, aulas ao vivo, materiais que você vai ter de apoio, além de um certificado digital e tudo o que a tecnologia pode nos oferecer. Estamos avançando nos nossos estudos e nós queremos te convidar para que você venha fazer parte com a gente. Deus te abençoe! Participe desta grande campanha, eu faço missões, eu faço missões, eu faço missões. Campanha Eu Faço Missões 2020. Você doa R$50. Investe no Reino de Deus e concorre a vários prêmios. Detalhes no www.eufaçomissões.com ou pelo WhatsApp 21 98733-7767. Realização Sename, CGADB, apoio CPAD. Eu faço missões. Dia Nacional de Missões.